out. This time Brazil staggering. Oh, free swing from Wallace. That's a super spike. Side of court, their opposite place. Ah, it's just incredible! Vai ser às 10 da manhã! Tá com previsão de sol, tomara! Tomara! Todo mundo bem protegido, né, com protetor solar. E aqui o Wallace, agora numa das bolas que ele tanto encanta. With the lead.